Olá, meninos e meninas das turmas do quinto ano de Feira de Santana. Olhem só, estamos aqui para começarmos mais uma videoaula. Vamos lá saber sobre o que nós estudaremos na videoaula de hoje? E olhem só, turma, nossa aula agora é de ciências humanas. E nesta aula de ciências humanas, nós vamos estudar sobre a escrita. Olhem só, quando a gente pensa na escrita, a gente pensa na importância das palavras, das letras, no processo de comunicação. Será que a gente para pensar quando é que os homens, quando é que os seres humanos inventaram aí as palavras, inventaram as letras, como é que elas surgiram no decorrer da história? Olhem só. A gente precisa entender que a escrita é algo aí que vai se modificando, assim como a língua, com o passar do tempo, vai adquirindo novas características, vai aí se associando às realidades e às necessidades das pessoas. Mas quando a gente pensa no surgimento da escrita, na história da escrita, a gente precisa entender que a escrita é algo que existe aí há muitos anos e que contribuiu para o desenvolvimento da sociedade, porque a partir do momento que passaram a existir aí a escrita, né, como forma inclusive de memória, como forma inclusive de guardar, de reproduzir, de conservar o que ia acontecendo no decorrer do tempo, ela se torna aí um instrumento importante na preservação e também na compreensão da história dos seres humanos. Mas aí nós vamos agora observar como é que a escrita apareceu, como ela surgiu. E aí a Pro traz inicialmente a observação dessa imagem, onde a gente pode perceber aí, né, imagens que estão bem relacionadas com a forma de nos comunicarmos atualmente. E aí você sabe aí o que são emojis? Olha só, essas carinhas aí com várias expressões de alegria, de choro, de riso, né? Transmitem sentimentos e emoções diferentes e estão presentes no processo de comunicação em redes sociais diversas atualmente. E muitas vezes nos comunicamos, em vez de usar letras, né, de formar palavras, apenas utilizando essas imagens aí tão comuns. Mas quando a Pro coloca aí, você sabe o que são emojis, né? De onde eles vieram, como é que eles surgiram? Então, por isso que a Pro coloca aí para pensar. Olha só, emoji é uma palavra derivada da junção dos seguintes termos em japonês: e mais moji. E aí, com origem no Japão, os emojis são ideogramas e smileys, né, usados em mensagens eletrônicas e páginas web, cujo uso está se popularizando para além do país. Então, se começa no Japão, mas a gente já percebe aí a utilização dos emojis no mundo inteiro. E é interessante observar como esse processo de comunicação acaba unindo as pessoas, mesmo que falem aí línguas diferentes, porque os seus significados, né, são associados a determinado sentimento, a determinada emoção, a determinada palavra, e isso ganha aí, em algumas situações, uma tradução universal, independente da língua, independente se a pessoa fala o português, se fala o inglês, se fala aí o japonês, né, mas podem, conseguem se comunicar através das imagens, né, das expressões trazidas pelos emojis. E aí a Pro traz agora algumas perguntas e alguns questionamentos para nós direcionarmos a nossa reflexão quando a gente entende a importância desse tipo de linguagem. Você conhece a palavra criptografia? Sabe o que significa? De quais formas podemos registrar as vivências, a rotina, a organização de uma sociedade? Os emojis podem ser considerados registros? Os emojis também são uma forma de conhecermos mais sobre os povos? Vamos pensar, né? Os emojis surgem aí como um tipo de linguagem utilizada atualmente, mas a gente precisa perceber que eles nem sempre existiram.
Então, eles fazem parte do processo de comunicação utilizado nos dias atuais. Mas como é que eles serão aí traduzidos? Que importância eles terão com o passar do tempo, né? De repente, outras formas de linguagem, de comunicação, de escrita vão surgindo. E aí, eles passam a ser considerados, de repente, algo do passado. Eles vão ter alguma importância dentro desse processo de comunicação, dentro desse processo de escrita? A gente precisa observar isso porque as palavras, né, as línguas, as letras, elas se modificaram no decorrer do tempo. E aí, o nosso alfabeto e a forma como a gente se comunica de forma escrita atualmente, nem sempre foi desse mesmo jeito. Então, em algum momento da história, né, outras formas de comunicação escrita também surgiram e também são diferentes da forma escrita como nos comunicamos hoje. Então, cada tempo, né, vai tendo aí as suas modificações, as suas adaptações. E quando a gente observa, tem sim aí a sua importância dentro desse processo de comunicação que a gente já viu é tão importante para o desenvolvimento dos seres humanos, né, enquanto ser social. Agora, para trás, essa outra forma de comunicação. Já ouviram, né? Já observaram aí essas imagens em algum momento, em alguma situação? Olhem só, sabem aí o que se trata? Aí, para trás, aí essa pergunta, né? Já viu algo escrito em Nahuatl? O que que esse nome está relacionado ao quê? Esse nome aí, ó, Nahuatl, né? Está simbolizando um tipo de escrita existente aqui na América do Sul, né? Trazido, né? Criado, desenvolvido por povos aí que viveram há muitos anos atrás no continente americano, principalmente aí na América Central e América do Sul. E aí eu tô atrás algumas informações. Olhem só. A escrita asteca, já ouviram falar aí nos povos astecas? Pois é. A escrita asteca era, na realidade, uma escrita pictográfica e ideográfica expandidas por rebus fonéticos. Então, tinham aí a utilização de imagens, de desenhos, para representar, não é? Com termos aí de valor, para expressar palavras, expressar, aquilo que se desejava comunicar, numa idealização do que seria talvez um alfabeto ou o que seria aí os primeiros processos de escrita dentro aí dos povos astecas. E aí quando a gente observa, né, esse tipo de escrita, utilizando os símbolos, utilizando as imagens, os desenhos aí da escrita asteca, e lembra lá dos emojis, o que é que vocês pensam aí? Existe alguma semelhança, né, entre essas imagens e os emojis? Como sabemos de informações, características, formas de organização social de povos que viveram há centenas e milhares de anos atrás? Qual a importância da escrita, dos registros para a preservação da cultura? Aí, novamente, a Pró faz essa reflexão e esse pensamento, não é? Muitas informações. Nós sabemos, os estudiosos, os pesquisadores sabem em relação à forma de vida, aos costumes, aos hábitos, às organizações sociais, através daquilo que se deixou registrado, inclusive registrado através da escrita. Então, a escrita, sim, em seus documentos, em suas representações, nos diversos materiais. Que foi utilizada aí a escrita para ser reproduzida, a gente percebe aí informações e características traduzem, né, que simbolizam determinadas civilizações e que é através desses registros que conseguimos compreender, entender o modo de vida de muitos grupos sociais. Então, a escrita, ela surge aí como um registro muito importante para entender o desenvolvimento dos seres humanos. E a gente já faz logo a reflexão quando a Pró explicou sobre as marcações, né, sobre as divisões do tempo na história. Estão lembrados lá quando a Pró explicou o que é pré-história? Lembra que na tabela que a Pró mostrou
tinha lá a definição, né, de que pré-história era todo o período vivido pelos seres humanos antes da descoberta da escrita. E a partir da descoberta da escrita, né, passam a ter aí outros momentos históricos. Então a gente já percebe a importância da escrita como um marco aí que decide, né, que modifica a forma como os registros, como as situações vividas pelas pessoas vão ser aí passadas e deixadas de uma geração para outra, né? E aí serem conservadas no decorrer do tempo. E aí muitas sociedades se desenvolveram, se mantiveram e preservaram suas tradições através de seus registros escritos. Então, tudo que se aprendia, né? Tudo que se ensinava em relação ao modo de vida, aos costumes, às questões culturais, eram passadas de forma oral, né? Passadas e repassadas de forma oral. A partir do descobrimento da escrita, isso passa a ser registrado. Então, adquire aí a escrita, passa a envolver um valor muito maior, porque aquilo que é registrado de forma escrita tem uma possibilidade de durar mais tempo, né? De não se modificar, inclusive, em muitas situações, em muitas características. Então, a escrita traz aí um avanço na questão dos registros e da conservação da cultura, da impressão das características culturais de cada grupo social. E aí, quando a gente faz a relação justamente entre a escrita utilizada pelos astecas, né, algo que é há muitos anos atrás, e a gente volta para os emojis, nós fazemos aí que os emojis, no decorrer do tempo, com as mudanças, as alterações, também vão imprimir importância histórica, porque também vão fazer parte de um momento histórico dentro desse processo de comunicação e dentro da forma de escrita trazida pela sociedade em determinada época. E aí, para saber mais, a Pro traz aqui algumas informações sobre os astecas, já que a gente está falando dos astecas, e a Pro falou aí que, junto com os incas, né, e também com os maias, compuseram aí povoações, civilizações que habitaram a América Central e a América do Sul, trazendo conhecimentos, né, trazendo aí organizações sociais muito importantes para os lugares onde esses povos habitaram. Então, eu tenho certeza que vocês já ouviram falar nos incas, nos maias e também nos astecas. Foram civilizações pré-colombianas que habitavam o atual continente americano em diferentes épocas e são conhecidas por representarem grandes impérios com complexos sistemas organizacionais e culturais. E aí a gente tem aqui a representação, né, de alguns deixados, né, por estes povos, pelos incas, astecas e maias. E a gente vê também em relação ao continente americano, onde esses povos habitaram, né? A Azteca, Maia e os Incas, a gente já observa aqui a habitação deles na América do Sul, que é o continente que está localizado aí no nosso país, o Brasil. Mas aí vamos entender. A Pró está falando aí de linguagem criptografada, a gente fala aí de a utilização de imagens. Então, existem alguns termos que são interessantes nós entendermos para compreender de que forma a linguagem ou a escrita, né, a linguagem escrita surgiu. Como é que os primeiros escritos apareceram? O que é que eles utilizavam? A gente não pode já imaginar o surgimento da escrita com letras, com palavras, olhem só. Aí a gente precisa entender o que é criptografia. Escrita codificada ou cifrada por meio de abreviaturas ou sinais convencionais. Então, está relacionada aí a usar sinais, não é? A usar abreviações que indiquem determinadas expressões ou palavras. Esses termos aí, inclusive, são utilizados dentro das próprias redes sociais. Não sei se vocês já ouviram aí, quando a gente manda mensagem de WhatsApp, às vezes aparece, né? Esta mensagem é criptografada. Então, está relacionado aí a questão dos símbolos, das abreviaturas, dos sinais que representam alguma expressão, alguma palavra.
Outro termo aí que apareceu muito na definição da escrita, principalmente, né, nos primeiros escritos, é o termo pictórico. E o que que é pictórico? Relativo à pintura, relativo à imagem que se presta a ser representado visualmente. Então, a gente já percebe aí a associação a desenhos, a representações, é através das imagens. E aí, como é que será que a história da escrita, não é, começou? A gente já viu aí que a história da escrita começou no período da pré-história, quando os homens faziam desenhos nas paredes das cavernas como uma forma de se comunicar. Embora aí esses desenhos, conhecidos aí como pinturas rupestres, não sejam considerados ainda a escrita em si, mas já podem ser considerados como o início, né? São aí as primeiras formas de tentar se comunicar, de tentar, representar as suas vivências, as suas experiências, as suas atividades cotidianas através, né, de algo reproduzido. Então, eles pintavam nas paredes das cavernas ali as suas situações e ações do dia a dia. Então, se enxerga neste momento, né, o início, a ideia de ter uma forma de comunicação que permanecesse no decorrer do tempo. E aí, segundo os historiadores, os sistemas de escrita que se tem conhecimento foram instituídos de forma independente, em períodos distintos, por civilizações diferentes, entre elas a Mesopotâmia, a China, Egito e também a América Central. Então, em diferentes momentos, de diferentes formas, os povos que aí já estavam espalhados por várias partes do mundo foram desenvolvendo os seus sistemas escritos. Se iniciam aí com as pinturas rupestres, mas passam aí a fazer isso de forma organizada, dentro desse processo de querer se comunicar, de querer registrar. Então, a escrita é descoberta, a escrita é iniciada. E aí, todo o desenrolar da história da escrita foi um passo importante para a humanidade, não somente por ser um recurso que comprova os registros históricos, mas também por representar uma outra forma de ler e interpretar o mundo. Então, a partir desses registros escritos, né, muito mais informações puderam aí ser passadas e também conservadas para explicar a história da humanidade. E aí, quando a gente fala do caminho, não é, percorrido pela escrita, e a gente observa que ela surgiu em diferentes momentos e em diferentes lugares. Aí a gente cita justamente o surgimento da escrita aí na Mesopotâmia, né? O início da escrita, são onde se data aí os registros escritos ou do surgimento da escrita em mais tempo, cerca aí de 3.500 até 4.000 anos atrás. E aí os registros escritos aí pela Mesopotâmia, pelos povos aí sumérios, era a escrita cuneiforme, que utiliza esse nome, né? Tem esse nome porque eles utilizavam um utensílio, um equipamento chamado cune, que era utilizado para escrever, né? Para desenhar, esculpir, principalmente aí nas pedras, as imagens que eles associavam aí às palavras, ou aos primeiros registros de uma escrita. E a escrita segue seu caminho, passando também aí pelos povos egípcios. E aí existem muitos registros, inclusive aí nas paredes, né, das pirâmides, que mostravam aí determinadas situações, né, e a intenção aí de comunicar, a forma como eles viviam, a forma como eles se comportavam, as características religiosas e todas as características, sociais e culturais dessas civilizações. A história da escrita no Egito traz aí uma diferença, inclusive, entre formas de escrever. Tinha aí uma linguagem mais simples, né, com desenhos, com imagens mais simples, e tinham aí imagens que eram associadas a escritas sagradas. Então, eles tinham como se fosse duas formas diferentes de se comunicar através das imagens, dos desenhos, que formavam naquele momento a escrita dos egípcios. E aí é neste momento também que
que eles descobrem um papel. E aí, além das paredes das pirâmides, os egípcios passam aí a registrar os seus escritos também no papel, com o primeiro papel chamando-se aí papiro. E a escrita seguindo o seu caminho também aparece aí, né, nos registros da Roma Antiga. Então, também existem aí os registros mostrando o surgimento e desenvolvimento da escrita na Roma Antiga. Os romanos aí, eles começam aí com as letras, então a gente já percebe a saída dos desenhos, das imagens, do que é pictórico, não é, para a utilização das letras. Só que o alfabeto romano, ele utilizava apenas letras maiúsculas, e a gente pode ver aí pela observação dessa imagem, né? Apenas as letras maiúsculas. E, inclusive, os primeiros escritos aí da Bíblia foram escritos utilizando essas letras aí do primeiro alfabeto romano. E aí a escrita também surge lá na China, né? A China aí como inventora de muitas coisas, né? Uma civilização muito avançada em muitos recursos tecnológicos, e a gente percebe essa característica presente até hoje. E a China também teve aí o seu momento de invenção da sua escrita. E a China utiliza aí símbolos para representar aí palavras e situações. A princípio aí foram criados um número menor de símbolos, mas atualmente esses símbolos ainda são utilizados no processo de comunicação escrito dos chineses, e existem aí de 3 até 5 mil símbolos diferentes utilizados aí para expressar, para escrever e fazer com que o processo de comunicação aconteça lá na China. Então, a gente percebe aí vários desenhos, né, a reprodução de várias imagens que traduzem aí tudo o que se necessita para que a comunicação aconteça lá na China, a comunicação escrita. E aí nós chegamos aí na América Central, né, na América do Sul, e a gente fala aí da história da escrita entre esses povos que viveram aí há muitos anos atrás, na América Central e também aí na América do Sul. Então a gente percebe aí entre os maias e os astecas, né, a utilização também de uma escrita, utilizando imagens, utilizando aí desenhos para representar aquilo que eles queriam comunicar. E aí é importante a gente também lembrar que muitos desses registros até hoje não conseguiram ser traduzidos. Então, mesmo os historiadores, os pesquisadores, em suas pesquisas, tentando observar o que é que eles queriam passar, qual mensagem eles queriam expressar através desses registros, muito ainda não se conseguiu traduzir. Até porque dentro do processo de colonização, quando aí europeus, né, passam a chegar no continente americano e passam aí a tomar determinados territórios, não é, onde esses povos viviam, muitos desses registros se perderam, muitos desses registros eles deixaram aí de existir. E aí alguns até hoje não conseguiram ser traduzidos totalmente, não conseguiram ser compreendidos totalmente. Então, aí no decorrer do caminho, não é, da escrita, a gente percebe que houve o desenvolvimento, houve aí o princípio de tudo, a intenção de se comunicar, a intenção de registrar aquilo que se desejava comunicar, e a invenção aí dos alfabetos, das letras. Inicialmente se usava os desenhos, as imagens, e o quanto isso é importante para que a gente tenha dentro dessa contribuição o entendimento para saber como é que esses povos viviam, como esses povos se comportavam. E aí a gente precisa também compreender, não é, que juntando todas essas informações, a gente chega na forma escrita que temos hoje, né? No nosso alfabeto, nas letras e nas várias outras formas de se comunicar. Mas a gente observa a importância da escrita como um marco, como algo aí que destaca e que divide a história dos seres humanos, né, das civilizações,
porque passa aí a existir esses registros escritos que são tão importantes até hoje. Então, houveram aí diversas formas de se comunicar, diversos materiais também sendo utilizados no processo de escrita, porque primeiro escreviam ali na argila, nas paredes das cavernas, na argila, né? Nas pedras. Passaram também a utilizar o papel lá no Egito. Em Roma, por exemplo, utilizavam peles de animais para fazer pergaminhos e deixar lá os seus escritos, né? Os seus registros escritos. Então, assim, tudo foi se modificando, foi se aprimorando, de forma que conseguisse atender às necessidades de comunicação dos seres humanos e a necessidade também de registrar, de deixar ali marcado, guardado, documentado as vivências, as experiências de cada grupo social em cada época, pela qual aqueles grupos iam passando. E aí a escrita, a gente vê aí a sua importância dentro desse processo. E aí, a Pró termina a aula agora, tá certo? Agora é com você, observando aí a importância da escrita, observando as suas características, né? Percebendo aí toda a sua história e entendendo que desde o seu início, né? Todas as mudanças, as alterações que aconteceram vão contribuir para o processo escrito que nós temos contato hoje, que nós utilizamos hoje, com suas várias palavras, com suas várias expressões, com suas várias classificações e utilidades, a gente observa aí que a história, né, também se vem aí definindo e explicando a escrita. Então, de olho na atividade que o seu professor ou sua professora preparou neste momento, você agora vai dar continuidade, tá certo? E a gente se encontra aí num próximo momento, ó.